condomínio Alphaville é sinônimo de morar bem, de qualidade de vida, não é verdade? Então, a Cavaleiro Imóveis vai lhe ofertar agora uma casa no condomínio Alphaville 1, mas olha, é uma casa que tem vários pontos que podem lhe interessar muito. Por exemplo, a casa tem placas de energia solar para aquecimento de águas e também placas de energia solar fotovoltaicas, aquela que te dá desconto na companhia de luz. Então, a casa também tem uma área de lazer sensacional com piscina, churrasqueira e olha, a casa tem 2 andares. Ela hoje está preparada para morar 2 famílias, uma em cima e uma embaixo. Mas você pode reverter isso. Ah, quer saber? Vamos ver a casa.
Vejam agora as sensacionais imagens do condomínio Alphaville 1 e a sua magnífica área de lazer. Vocês viram que a casa realmente é maravilhosa. Não, maravilhosa não. A casa é sensacional. Agora, olha só os detalhes. A iluminação, o teto rebaixado em gesso. E eu tô andando, ó. Espaço na casa é o que não falta. Agora, uma das melhores coisas dessa casa, se não a melhor, é a área gourmet, não é verdade? Imagina você com a sua família, com seus amigos, curtindo um churrasco de final de semana. E olha que área bacana, que piscina bonita, toda azulejada, um azulejo bonito, escuro. Então, é ou não é ter qualidade de vida? Então você já sabe o que você tem que fazer: entrar em contato agora com a Cavaleiro Imóveis, conversar com os nossos corretores, eles vão ter o maior prazer em lhe atender e lhe marcar, agendar com você uma visita aqui no Alphaville 1 para conhecer essa maravilhosa casa. Curta e compartilhe as nossas ofertas no Facebook, nos siga no Instagram, @ Cavaleiro Imóveis, e se inscreva no nosso canal no YouTube. Toque sininho e ative para receber todas as notificações. E vem aqui para Inuan, vem para Alphaville 1, vem para Maricá, que é tudo de bom.